TikTok produções, o blogger das novidades. DJ Van Blau. Quando a tropa não tá, você vive a vida reira. Quando a tropa não tá, você vive a vida reira. Agora a tropa tá aqui, a tropa tá aqui, a tropa tá aqui, a tropa tá aqui. Agora a tropa tá aqui, a tropa tá aqui, a tropa tá aqui. Fale mais, tudo desse, bate. Net.